Welcome. Isso mesmo. Como é que você conseguiu essa fama, essa conhecida assim no Brasil inteiro? É incrível como você é, eu é falo, respeitada no Brasil. Sim, eu falo que foi uma grande dádiva, né? Um presente eterno de uma gratidão eterna do Celso Portioli. Da família do SBT. Então, é onde eu quero eternamente agradecer. E ele sabe muito bem o amor que eu tenho por ele. E sou grata, muito grata por tudo que ele me fez. Inclusive, o nome Vandinha foi o Celso Portioli quem me batizou. Porque antes era como? Era Vanda Lopes. Só Wanda Lopes? Só Wanda Lopes. Aí, quando ele me viu o primeiro dia uhum. né, de gravação, ele olhou. Nossa, mas como você é pequenininha. <laughs> Peraí, Vanda não, Vandinha. A Olha. partir de hoje, você vai se chamar Vandinha. E ficou. Então, ele que me batizou como Vandinha. Que legal o Celso Portioli. Ele realmente ele é incrível, né? Ele tem uma luz, né? Ele tem uma, uma presença, não é tem? Repia, olha, é. essa é a palavra. É uma pessoa de uma luz maravilhosa, um ser de uma iluminação muito grande. E uma humildade, Leozinho, que não tem preço. Que legal, isso. Então, um dos motivos que ele me cativou foi a humildade dele, que é muito grande. Então você pode dividir sua vida aí antes de Celso Portioli. Fala, conta um pouquinho aí da sua trajetória de vidente, porque. Acho que todo mundo tem um pouquinho, né, de, de, de paranormalidade. Uns falam paranormalidade, outros falam videntes, né? Outro, cada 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 tribo fala uma linguagem diferente. Como é que você conta a sua história? Você começou a ter visões de pequenas desde pequenas, sonhos? Conta pra gente isso. Sim, tudo começou aos seis anos de idade com visões, visões nítidas mesmo. Hoje eu tenho aquela visão flash, né? Ela vem uhum. por, por isso que as minhas consultas são todas gravadas no dia de hoje. Mas no início, era visões assim, materializadas mesmo. Você não ficava com medo? Morrendo de medo. Eu morro Agora... de luz acesa. Não, aquele coração. <laughs> eu falo que de negra eu ficava pálida, né? Aquele desespero. Uhum. Então, é, por ter tido a vidência muito cedo, aos seis anos de idade, eu comecei a temer a noite. Sim. Então, todo dia que eu via que estava chegando a noite, aquilo já me dava um desespero. Que eu já estava imaginando, não, vai vir aquele tormento, é aquela senhora puxando a minha coberta durante a noite. Eu, tinha, eu tive essa perseguição é, durante assim, uns 12 anos, dessa senhora puxando mesmo a minha coberta é, é durante isso? a noite. Você dormia sozinho no quarto? Não, era um quarto com cinco pessoas. Cinco pessoas? Éramos de uma família muito, mas muito pobre, Leozinho. É mesmo? aonde a gente tinha que dividir, bem dizer, uma cama para cinco, né? Olha. Então era muito assim, sofredor mesmo. E ao mesmo tempo prazeroso, né? Tudo veio de um prazer muito grande. Mas durante a noite, aquele medo de dormir, as visões eram nítidas. E os seus irmãos ali que dormiam com você, eles sentiam também essas presenças? Não, ou não? eles dormiam que nem uma pedra, né? Dormiam <laughs> ali que nem uma pedra. Sobrava pra você, né? E aí, quem que eu ia atormentar? Minha mãe. Então, era todas as noites atormentando ela, até que um ponto que. É, a comecei a, a me agredir. durante vai ah, dormir menina não aguento mais isso ah. é, vou falar com o padre porque você está com o demônio no corpo sim, sim. isso não é normal e aquilo aí como eu vi que tava todas as vezes que eu ia pedir o socorro eu acabava sendo agres, é, agredida né então eu resolvi sofrer sozinha então uhum. durante as noites era horrível porque eu não dormia uhum. né? eu passava a noite em claro de manhã eu tinha que ir para a escola então eram dias assim muito sofredores é depois, quem me deu toda uma assistência, né? Graças a Deus, eu sou muito grata, né? A essa mulher, a dona Hilda, uhum. que, resumindo um pouco a minha história, é uma casa onde a minha mãe trabalhou. Só que essa casa também, automaticamente, eu fui criada dentro dessa casa. Uhum. Então, essa senhora, ela escondida, né? Do japonês, que era o marido, ela frequentava, né? Templos espirituais escondido, onde ela também me levava e me ajudou muito em tudo isso. Olha que bom. Então, ela foi, assim, uma madrinha, uma mãe muito especial na minha vida. E a minha mãe, até hoje, é católica. Se você chegar em casa hoje e perguntar o que que a Vanda faz, a minha mãe vai dizer para você: Ah, ela é macumbeira. Ah, é, no Brasil tem esse, é, esse estigma é né, da, do Sim. espiritismo ser macumbeiro. Sim. Né? Ah, ela é macumbeira. Ou seja, até hoje ela não sabe quem eu sou e o que eu faço. Hoje não me questiono muito, eu deixo fluir. Olha aí, gente. Agora a gente tá tendo prazer aqui de ter aula com essa vidente super simpática que topou fazer na hora. Falou assim: ai, Léo, mas eu não sei falar inglês. Eu falei: vai aprender comigo, Vandinha. Aqui, aqui não tem essa. Inglês, qual é o Reis. Então ai. vamos começar a aula. Você quer saber mais um pouquinho da Vandinha? Assista agora mais um pouquinho de aula e a gente vai voltar para conversar mais com ela sobre essa vida dela de vidente. Let's go? Let's go. Are you ready. Are eu sou pai algum. <laughs> Ok, let's go. Let's... A primeira parte da aula, Vandia, é muito importante ressaltar a parte gramatical, porque tudo, toda língua ela tem uma estrutura gramatical. Então, se a gente não souber essa estrutura, fica muito difícil da gente verbalizar, né, falar aquilo. Então, hoje eu vou apresentar para você. Olha só a nossa primeira tela. Eu vou falar sobre o verbo to be no passado. O que é o verbo to be? É o ser o estar, né? Então, você fala assim: Eu estou na escola agora. É? Eu vou usar o verbo to be, que é o am. I am. Repete comigo, I am. I am. At school. At school. Now. Hmm? Não. Now. Isso, muito bem. Você falou o quê? Eu estou na escola agora. I am at school now. Repeat. I am. I am. At school. At school. At. At school. School. Now. Now. Very good. Então você viu que esse am, olha só como é que fica. I sou eu, não é? Am Sou ou estou, que é o verbo to be. Olha lá na, na, no quadro pra você. At school, aqui ó. At school, now, agora. Agora, como é que eu faço para colocar essa frase no passado? Eu vou modificar, né? Porque eu estou, no português não fala eu estive, eu uhum, estava, uhum. não é? Então o am vai virar was, tá? Então repete comigo. I was. I was. At school. At school. ou seja, eu estava na escola ontem. Ontem a gente fala yesterday. Repete comigo yesterday. Yesterday. Very good, Vandia. Yesterday. Yesterday. Yes, yes. Yes. Thursday. Thursday. Yesterday. Yesterday. Yes. Third day. Yesterday. Yes. Today. Today. Yesterday. Yesterday. Okay. Oh. Como é que eu falo sim? Yes. Yes. Today. Today. Yesterday. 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 Very good, Vanjinha. Aí nós temos a maneira negativa, tá? A maneira negativa é só a gente colocar o not na frente. Olha só, no presente fica I am not. Repeat. I am not. At the movies. At movies. Não. Não. Você tá no cinema agora? Não. Você não tá, né? Não. Então você fala assim, eu não estou. I am not. I am not. Aonde? No cinema. No cinema a gente fala at the movies. Repeat. At the movies. At, hmm. at, at, the, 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 the movies. movies, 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 é um cinema, tá? Movies. Now, now, now é agora, alright? Então, se eu quero falar assim que eu não estou no cinema agora, I'm not at the movies now, repeat? Hmm, me ajuda, <laughs> Vamos lá, então. I'm not, I'm not, at the movies, at the mo movies, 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 movies. Now. now, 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 very good. Então, existe o now... Bandinha, e existe o no. O no significa não. O now significa agora. All right? Repete comigo. Now. Now. Very good. Now é agora. Ok? O que a gente está fazendo agora? Conversando. Conversando. Onde que a gente está? No estúdio. No estúdio. Então vamos lá. I am. I am at the studio. At studio. Studio. At, stu, mm, at, at the, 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 the studio. At the studio. Now. Now. Muito Você tá no na praia agora? Não. Então como é que eu falo? Eu não estou na praia. Hum. I am not. I am not at the beach. At the beach? Não. No. Now. Now. <laughs> Isso. now. Isso. Now significa agora. No significa não. All right? Então no inglês a gente vai usar o verb to be que é o am, are e is. Se for para, I, se eu estou falando de mim mesmo, eu vou falar am. Ok? Então se eu quero falar, por exemplo, que eu estou no supermercado, eu vou falar assim: I am at the supermarket. Repeat? I am. I am. At. At. The supermarket. The supermarkets. Market. The supermarkets. Market. The super. Market. Market. Super -market. Market. Very good. Supermarket. Super market Very good, Vandinha. Então, fala pra mim que você tá no estúdio agora. Como é que eu digo? Eu estou no estúdio. Hum, você vai ter que me ajudar. Tudo bem, então vamos lá. E eu, como é que fala eu? I am. Very good. At. I am at. Est... Hum... Agora Como é que fala agora? Ah, esqueci. Now. Now. Very good. I am at the studio now. Repeat. Vou repetir com você me ajudando. Tudo vamos bem. Lá. Eu, como é que falo eu? I am. I am. Estúdio. Agora. Is. Now. Não. Muito bem. Tudo certo. I am. Estúdio. Não. Então você falou. Eu estou. Estúdio. Agora. Agora eu tenho, eu tenho que falar assim. Eu estou no. Estúdio. Agora. Como é que eu falo no em inglês? É at the. Repete comigo. At the. At the. The. Very good. I am. I am. At the. At the... Movies. Movies. Now. No. Very good. Olha, gente, a Vandinha tá falando inglês. Eu vou sair daqui aqui. craque. Minha cabeça tá dando pilos aqui. Ela nunca... tinha <laughs> tido tá uma alguma aula de inglês? Nunca. Eu nunca? fugia das aulas de inglês. Você não gostava da aula de inglês? Agora você viu como é que é a vida, né? Ela Tudo... não, teve, não teve escapatória. Laceia a Vandinha. Tá achando o quê? Olha só, Vandinha, o que acontece agora nas perguntas? Na per... A pergunta no inglês é o porquê... Ela tá nervosa, ela tá rindo né? Eu tô muito nervosa, não tem noção então vamos lá olha que segura chique a mão aqui, segura a mão aqui que chique fica calma agora os lá. meus atendimentos vai ser no inglês <laughs> o Léozinho Le... vai ter que montar uma cadeira e uma tenda ali do meu lado viu eu vou ser o intérprete da Vandinha Vandinha né, Vandinha o que que acontece tá me dando no... calor tá calor aí <laughs> ela tá suando ali olha só gente vamos lá você que tem casa aí ó não fica zombando da Vandinha não viu o que eu quero ver você sentando aqui falando inglês aqui ó para milhões de pessoas quero ver Vandinha o que que acontece que a gente quer fazer uma pergunta no português. A gente usa só a entonação. Então, por exemplo, eu falo assim, ó. Você tá na praia agora? Não é? Se eu não quiser usar a entonação, eu falo assim. Você tá na praia. Então, eu uso a mesma estrutura. Você está na praia? O quê? Eu tô na praia. Você está na praia? Já virou uma pergunta. No inglês, não. No inglês, eu tenho que inverter o verbo com o sujeito. Então, fica assim. Você está na praia significa assim. You are at the beach. Repeat. You are. You, you are. You are. You are, are at the beach. At the beach. Very good. Agora você quer me, me perguntar se eu estou na praia? Você vai inverter o verbo to be com you. Então fica assim, ó. Are you at the beach? Are you at the beach? Very good. Tá bom. É isso aí. Só vamos trabalhar um pouquinho a pronúncia agora. Vamos lá. Repete comigo. Are. are you. you at, at. The beach. The beach. Very good. Very good. Very good. Very good. Very Muito bem. Então eu tô uhum. te elogiando, tô falando assim, muito bem, Vandinha, uhum. very good. <laughs> Agora me pergunta se eu estou no estúdio. Uhum. Are, you, Are you? At the studio? At mm, the? At, at the? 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 Studio? studio? Yes, sim. I am at the studio. Eu estou no estúdio. Tô falando assim, I am at the studio. I am at the. I am. At, At. The studio. Studio. Very good, Vandinha. Very good. Então, você falou o quê? Que você está no estúdio. Você me perguntou se eu estava no estúdio, né? Quando você falou assim, quando você inverteu assim, ó. O are you. Agora, vamos colocar isso no passado. No passado, é só você colocar o was para eu, tá? E você é o were. Repete comigo. Was. Ours. Were. Your. Very good. Was. Was. Were. Or. Very good. Então vamos lá. Eu quero falar que eu estava no supermercado. Como é que eu falo? I, I was, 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 Very good. At the supermarket, at, at, the, the, the supermarket, supermarket. Yesterday, yesterday. -er. Ok, muito bem. Quando você está falando? Yesterday é yesterday. E o E-e. today? Yes, Yes today. Very good. Yesterday. É a música do, do, do John Lennon, né? Hum, Yesterday. Hum, que linda. All música. my troubles seem so far. Ah, é, Vamos começar essa a Então aqui a gente tá praticando o quê? Bom dia, a gente tá praticando o verbo to be. Você que tá em casa, você tá percebendo que quando eu uso o verbo to be no passado, eu vou que modificar esse verbo to be, né? O am vira was, o are vira were. Tá? E na, na interrogativa eu só tenho que inverter para poder fazer uma pergunta, como vocês estão vendo aqui no quadro agora. Então olha só a regrinha, fica I, he, she, it, was, na afirmativa. Was not na negativa or wasn't. Tá? Olha só aqui na lousa também. We, you and they. Eu vou usar o verbo to be were. O que significa were? Estava ou somos, né? Éramos, né? E negativa, were not, or Warrant, ok, aí eu coloquei duas frases para vocês aqui compararem o presente com o passado. O presente fica: I am at school now, o passado, I was at school yesterday, ou seja, eu estava em casa ontem, eu não estou no cinema agora. Vandinha, eu falo assim: I am not at the movies now, como é que eu falo isso no passado? I was not at the movies yesterday, ok. Eu quero perguntar se você estava na praia no final de semana passado, é Were you at the beach last weekend? Então, você viu que eu, eu fiz o quê? Uma inversão aqui do verbo to be para que eu possa fazer uma pergunta. E nós temos aqui, Vandia, algum time expressions, são expressões de tempo do passado. Ontem, semana passada, mês passado. Como é que eu falo isso em inglês? Vamos lá comigo. Ontem eu falo yesterday. Repeat? Yesterday. Ontem, é, semana passada, last week. Last week. Muito bem. Então, você coloca o last, é passado. E o que vem depois, você pode colocar o que você quiser. Então, você pode falar week, você pode falar mês, significa month. Repeat, last month. Last month. Very good. Year, last year. Last year. Very good. Year significa ano. Year, anos. Tá? Então, vamos lá. vamos Então, vamos ver uma frase aqui. Hoje eu vou falar uma frase para mim aqui agora. Falando, como é que eu falo ontem, Vandia, ontem? Hum, me ajuda. Yesterday. Westday. Como é Não. que eu falo semana passada? Hum, me ajuda. Last. Last. Week. Week. Last week. Last week. Onde você estava semana passada? Estava em casa? Estava no sítio? No sítio. tava no sítio. Tá, você tava o seu sítio é perto da praia? Perto da praia. Então tá, então vamos dizer que você estava na praia. Como é que eu falo, eu estava na praia na semana passada? I I was was at at the the beach, beach last last week week. Vamos lá. Last week? Last week. Beach last week? Last big week. Last, <laughs> last big week. Big... <laughs> <Vamos> last <lá. risos> week. Meu pai Xos, me ajuda. <laughs> Vamos lá. Last week? Last week. Beach last week? Beach, beach last week. I was at the beach last week. Meu pai <risos> <risos> I was I was at the beach, at the beach. last week. Last week. Ok, tá aí, tá saindo. Hum. Tá saindo. Vamos lá. A nega aqui tá ficando loira já. Tá. Vamos <laughs> pra próxima tela. Vamos lá, vamos lá, <laughs> pra próxima tela. Meu pai, acho que é mais fácil ir pro terreno lá de ninguém viu? <laughs> não, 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 não. Você vai ver devagar é porque a gente pegou uma aula aqui. É, essa aqui já seria uma aula mais um pouco avançada, mas eu tô, eu tô indo bem devagarzinho, você tá vendo que é a primeira aula da Vandinha, já é a primeira aula geralmente uhum. a gente aprende coisas bem mais simples, né? A gente aprende pela mesa, table. Né? Tem que começar dessa do sim, sim. zero pra mim, com ou U. Você caiu numa aula aqui, que é uma aula bastante assim, um, um, digamos que seja quase o final de uma aula básica. Que legal. É. Então assim, pra, pra chegar nesse ponto aqui, realmente a gente já tinha que ter estudado Não, bastante. É... E outra, a facilidade também que você passa, você passa essa... Eu falo que eu tô nervosa porque eu tô nervosa mesmo, mas <laughs> o Léo, você passa uma tranquilidade muito gostosa. Você consegue... Uhum. É porque eu tenho que baixar a sua ansiedade pra você conseguir... Sim. Enfim... Fala, vamos tomar, então. tomar, tomar uma aguinha então, vamos tomar uma Vamos tomar uma Haja água hoje. <laughs> mas, mas é isso, a aula de inglês ela é isso. Ela precisa de quê? Ela precisa muito do que Da gramática, ela precisa dessa repetição, que a gente participa dessa programação neurolinguística, porque a repetição, ela vai fixando aquilo no seu cérebro. Então, quando você precisar daquilo, tá fresquinho. Uhum. Aquilo que você não pratica, você acaba... Esquecendo. Sim. Não é verdade? Olha que a prim minha primeira mesmo. Gente, eu fugia muito dessas aulas de inglês. <laughs> Mas assim, uma facilidade muito gostosa, Léo. Parabéns. Obrigado. Viu? Muito gostosa. Então, quando você vai se apresentar para alguém, você vai falar assim: I am vandinha. Repeat? I am vandinha. I am Léo. Ok? Agora eu quero falar que você é a Vandinha. Eu vou falar assim, you are Vandinha. You, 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 you are Vandinha. E eu sou quem? Léo. Então como é que eu falo? You, you, are, are Léo, Então Então lá, I am Léo. You are Vandinha. No, I am não. Vandinha. I am Vandinha. Isso. Então I am é eu sou, não é? Uh-huh. Então, I, I am, I am. Vandinha. I am Léo. Ok? Agora ele, eu vou falar he, all right? All right. Então eu vou apontar para ele ali. Eu vou falar assim, he is Ricardo. Repeat? Me ajuda. He is, he is. Ricardo. Ricardo. Very good. Isso aqui é um copo. It is a cup. Repeat. It. It. Is. Is. A cup. A cup. Então para coisas, objetos, eu vou usar o it, ok? It. Agora para eu, eu vou falar I. Para você, eu vou falar you, ok? Então vamos lá, eu vou falar eu. Como é que eu falo eu em inglês, Vandinha? I. I. Como é que eu falo você? You. Very good. Como é que eu falo ele? he, he, como é que eu falo coisas, objetos, it, it. Então vamos ver, como é que eu falo eu? Me ajuda. Eu te belisco, você fala o quê? <laughs> Ai. Ai, very good. Como é que eu falo você? <laughs> you. Very good. Como é que eu falo ele? It. He. He. E como é que eu falo coisas, objetos? It. It. Repeat, it. It. Essa mesa, que cor que ela é? Preta. Preta. Sabe que o adjetivo no inglês, ele vem sempre antes do substantivo. Eu nunca falo é, mesa preta, eu sempre falo preta mesa no inglês, tá? Então fica, a mesa eu falo table, tá? Repeat, Ta table. Table. Ela é preta, não é? Uhum. Então fica black table. Black table. Very good. It is a black table. It is black table. Very good. Ok. I am Léo. I am Zandinha. He is Ricardo. He is Ricardo. You are Vandinha. You are Vandinha. Mm -hmm. No? Não? Você é... I, You are Leo. Very good. Mm. Very good. It is a black table. It is black table. Very good. I am Léo. I am Vandinha. He is Ricardo. He is Ricardo. You are Vandinha. You are Vandinha. Mm -hmm. No, Não. You are Rica Leo. Very good. You are Leo. It is a black table. Me ajuda. Essa mesa é preta. It is. It is. Black. Preta. E o que como é que fala mesa mesmo? Table. Table. Very good. repeat Black table. Black table. It is a black table. It is a. A, a... Black... black table. Então, então me fala que essa aqui é uma mesa preta. Como é que eu falo? It is. It is a. A, a... black table. I am Leo. I am Van I am Vanda. He is Ricardo. He is Ricardo. You are Vandinha. You are Léo. Very good. It is a black table. It is a... a black. It is black table. Table. It is a TV. It is TV. Que objeto, né? Hum. Então não posso falar. Ah, eu não posso falar I", eu não posso falar you", porque eu é eu. Você é pessoa. Ele é homem, né? Para homem, né? Uhum. Então, no inglês, o ele não pode ser colocado pra coisa, né? Por quê? Porque é um, é um adjetivo mais de gênero, tá? Então, o it é usado para aquilo que não tem gênero. Mesa, por exemplo, não tem gênero. É table, né? No português que a gente usa a mesa, né? Uhum. Então acaba sendo feminino. Mas no inglês não tem. Então a gente chama tudo que não tem gênero de it. Ok? It. Você de casa também se ligou nessa, né? Então você viu que ai, no português a gente fala, né? Ela, a mesa, né? Ah, que pouco é a mesa? Ah, ela é preta. Mas no inglês eu não posso falar she is black. Que she é pra mulher, tá? Eu não posso falar que a mesa é preta, ela, she is black. Não posso. Eu tenho que falar it is black. Alright? Alright. Por exemplo, a Madonna é uma mulher, não é? Uh -huh. Tô então, falando she is Madonna. Lindíssimo, né? Uhum. -huh. <laughs> Você tem alguma fã, assim, na música? Madonna. Você gosta da Madonna? Amo, sou apaixonada é por mesmo? Madonna. O que mais? O que você gosta de ouvir? Me fala um pouquinho que você gosta de ah, ouvir. Ah, MPB, eu gosto. Eu adoro MPB. Adoro MPB, acho que é a música que mais gosto. E Madonna, eu sou apaixonada por Madonna. Que legal. Então, Madonna é she, tá? Então, vamos falar She is Madonna. She is Madonna. It is a black table. It is black table. He is Ricardo. He is Ricardo. I am Léo. I am Léo. Uh -uh. uh -uh. I am Vandinha. You are vandinha. You are vandinha. Uh -uh. oh, Léo. Você tem que falar você é o Léo? Então, o, o you não é você? Uh -huh. Então vou lá. You fala assim, repete comigo. You, you, você. Tá? Vandinha. Então vou falar assim, you are vandinha. You are vandinha. Uh -uh. You are Léo. Very good. You are Léo. Porque se você falar you are vandinha, você tá falando assim, você é a vandinha. Eu não uh -uh. sou a vandinha. Uh -uh. Right? <laughs> Nem fazendo muita força, porque eu cabelos que esse cabelo tá longo oh, desse... cabelo que dá trabalho! Então você viu, o inglês é muito matemático, né? A gente aqui acabou de fazer uma aula bem básica, que é a primeira aula do inglês quando eu dou com meus alunos. Você já tá sabendo falar com o seu nome, né? Você tá sabendo falar o que é, é para coisas, ele é ri e she vai para mulher, tá? Então vamos lá de novo, vamos ver agora sem errar, hein? Let's go! Não preciso de ajuda. Toma... <laughs> vamos lá, então. I am Léo. I am, Van, I am Vandinha. Very good. Eu sou a Vandinha. Tá? I am Vandinha. He is Ricardo. He is Ricardo. It is a black table. It is black table. Uh -uh. Very good. It is a TV. It is TV. She is Madonna. She is Madonna. Very good. Very good. Vamos lá. You are Vandinha. You are Vandinha. Uh -uh. Não. You are Léo. Very good. Agora eu quero saber quem é ele. Ixi. He... He is... He, he. he... Ricardo. He is... He is Ricardo. Quem sou eu? Estou hum, tô, tô nervosa. Ok, fica calma, relaxa. Você, como é que fala você? You. You. Então, como é que fica? You, you, Vandinha. Uh -uh. Não? You, Léo. Isso. You are Léo. You are Léo. Isso, porque o you é você, tá? O are é é. Ok? Então, fica. Você é Léo. You are Léo. repeat You are... Vandinha, you uh -uh. are Léo. Very good. You are Vandinha. You are Vandinha. Uh -uh. I no, am. I am Vandinha. <laughs> very good. You are Léo. You are Léo. Uh -huh. Agora tem que aprender outro, vai. Isso. Agora como é que fala eu sou a Vandinha? Então, me ajuda. I I am am Vandinha. Very good. I am Vandinha. Very good. E ele, quem que é ele? She... She, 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 she he? He, he ah, Ricardo. He is... He is Ricardo. Ricardo. Very good! Aí, hey, pegou, já pegou um pouco. Dá, dá pra cansar? Tô cansada. <laughs> eu tô com muito calor. <laughs> Não, você viu que eu fiz... Eu modifiquei um pouquinho aqui a aula pra trazer você pra dentro da aula, pra que você realmente uhum. entenda que o, o importante das aulas de inglês, mesmo que o contexto aqui da aula hoje é um contexto um pouco mais avançado pra Vandinha, então eu tô modificando aqui esse contexto para que caiba aqui e que você em casa também aprenda também essa questão do inglês básico, tá? Essa fala, saber como é que você vai se apresentar, né? I am Vandinha. Né? I am Vandinha. Very good. Agora, Vandinha, você tava contando a sua história, né? Que você começou lá cedo, né? Com as suas com as suas vidências, né? As coisas que você tava é, é, observando durante a noite e tudo. É, e depois você teve aí uma pessoa que começou a te guiar, né? Te Sim. levou nos locais que você tava... para você tava desenvolver isso que você tem... E, e, e quando que você realmente começou a prestar esse serviço de dividência para as pessoas quando, quando, quando que começou isso é, foi uma coisa assim muito redutível né eu lutei muito que eu não aceitava eu queria me tornar como psicóloga mesmo ou ser uma grande empresária. eu adoro a área comercial né uhum. conviver com o público então tudo isso foi uma luta muito grande né uhum. é para me encarar mesmo tudo isso foi entre os 27 e 28 anos, e esse meio de evidência né, que a gente vê muitas pessoas que leem cartas, né, tem pessoas que jogam búzios, esse mundo muito místico, ele ele tem um. só um pouquinho de preconceito, as pessoas Sim. tem muito tem muitas pessoas que falam que, que enxergam coisas, mas na verdade não enxergam nada. Sim. tem muito, como é que é Leozinho. Como é, que é isso. É isso, Leozinho, tem muita invasão realmente. É... Do, do médio em si ou do ser humano em si, invadir, na verdade, a né, frente da entidade. Hum. Então, de repente, você está incorporada com um caboclo. Uhum. Mas, de repente, você não está com o um caboclo, é o Léo mesmo que está ali. Uhum. Então, você passa por, por ser um caboclo, dando assistência naquela pessoa, né, dando a orientação para aquela pessoa. Uhum. Ou seja, tomando a frente né, daquela entidade. Isso ocorre muito. aonde acaba, muitas vezes, até hoje, socorre. Do Espiritismo ser mal falado, sim. né? Ai, charlatan, é isso e aquilo, aquela coisa desagradável. Porque, infelizmente, isso ainda ocorre e com muita frequência ainda. Uhum, uhum. Então, onde eu sempre falo, né? É auxílio né, do meu pai Benedito, orientação do meu pai Benedito. Ah, então você tem uma pessoa que te orienta? Sim, eu espiritualmente? tenho. Espiritualmente? Sim, eu tenho um preto velho maravilhoso, que é o Pai Benedito, né? E ele, ele aparece pra você? Ele sempre aparece. Ele assim. tá aqui com a gente? Hoje, quem tá é um caboclo. Sério? Sim, eu, vi, eu vim com ele o tempo inteiro. Ele vem me auxiliando. Uhum. Boas notícias, veio trazendo, graças a Deus. Muitas boas notícias. O podcast aqui? Opa! Vai bombar? Pode ter. Olha, <laughs> e, não me... e a Vandinha vai ser a tradutora. Vocês vão ver o rucubá que vai dar isso aqui. Mas isso aqui vai estourar. Eu sendo a tradutora do Léo. Vandinha, <laughs> você é demais. <laughs> Então, você consegue ter essa percepção então Sim, muito forte. Muito, mas muito Gente. forte. Você imagina, Léo, uma criança de seis anos, tendo uhum. uma visão 24 horas por dia. Uhum. É, muito, assim, é muito desesperador. Sim, imagina. E ainda não poder contar né, com ninguém da família, porque ou você está possuída pelo demônio, ou eu tenho que buscar um padre para te exorcizar, aquela coisa toda. Você acha que esse tipo de trabalho que você faz é muito discriminado ou é muito respeitado? Porque você conseguiu um respeito incrível. Sim, o respeito ele ocorre. Graças a Deus, sou muito respeitado. Muito graças a Deus. Porém, Léo, o preconceito ainda existe, existe muito grande. Uhum. Um exemplo: nem todo mundo se aproxima da Vanda. Pessoas evangélicas, mesmo. Acho que você está incorporado. Muito tá com difícil. Demônios. Ou é vizinhos quando sabe que a vizinha é, é paranormal. Sai é, Olha, não conversa, passa o carro, né, marido? Liga, é, nossa, enfim, é uma coisa muito desagradável. Então, aproveita agora, então, para falar para você, você. Mas se você tá na frente dessa pessoa que te discrimina, o que, que você diria para ela? Fala para essa câmera aqui. Fala o que, que você diria para ela. Olha, eu nem diria, Leozinho, eu simplesmente eu olharia com todo o amor do mundo... Fala para ela direto, direto. Direto. Minha princesa, o verdadeiro Deus ele está dentro do teu coração, não dentro da tua religião. O verdadeiro Deus é aquele que pensa, é aquele que respeita, é aquele que não julga. Então, se você diz que é evangélico, ou seja, qual, qual for a sua religião... Primeiro procura consultar o teu eu. Vê até que ponto você é regida de bondade, de amor, de se preocupar com o outro, o dia e a hora em que você estiver se preocupando com a vida do outro, sentindo a dor do outro e de preferência não julgando o outro, aí sim, a sua verdadeira religião ela está preparada e montada dentro de você. Vandinha Lopes, olha que você fala bem, você tem uma entonação de voz. Eu tenho que... Só vou... preciso vou... falar inglês. <laughs> Eita, Lele! Vamos para a próxima aqui, então. Olha, eu vou querer pular essa aqui, que também você tem é um pouco avançado para Vandinha. Então vamos para a próxima tela, por favor. Já, já joga na próxima. Toda aula de inglês também, Vandinha, é importante a leitura, tá? Você que está começando a, a, a estudar inglês agora, é, você que está em casa que quer, é, enfim, quer estudar inglês, é importante você começar a fazer uma leitura. Daquilo que você gosta, mas em inglês. Aí você fala, Léo, mas eu não vou entender nada. Não tem problema. Só de você passar o olho, você vai começar a ver como as palavras são escritas, tá? É, vai ao dicionário, vai traduzindo ali um pouquinho. Então, esse é um tipo de exercício que a gente deve fazer quando a gente está aprendendo uma segunda língua. No caso, agora aqui, o inglês. Então, agora, você vai ouvir um pouquinho do som, tá? Então, agora é somente ler e ouvir. Só para você ver um pouquinho do eu som. Me Tá bom? Não precisa repetir. Let's go? Let's go. Vamos lá. Toto was a great dog. He was so amazing. We were very good friends. My parents were very happy with him. He was so sweet. Sweet. Oh, the ice cream was on the kitchen table. Let's hurry home. Então, você viu que é só meninos conversando ali, né, do, do cachorrinho, né? O Toto é o nome do cachorrinho. Toto assim, Toto was a great dog. Ou seja, o Toto era um cachorrinho fantástico, né? O Enzo falou. Aí a Catarina falou assim, He was so amazing. Ah, ele, ele era tão legal. Repete comigo. Amazing. i Amaz Amazing. Imenzy. Amazing é super legal. Uma coisa muito. Amazing. Amazing. Amei, de amor. Amei. Amei. Zim. Amei. Amei. Zin. Zin. Amazing. amazing. Aê! Uma coisa que você acha muito legal você fala assim: wow, amazing. Amazing, Léo. Very good. Aí o Luigi falou assim: Vandia, we were very good friends. Ele falou assim: ah eles eram o quê? Nós éramos muito amigos. Aí a Júlia falou assim: My parents, os meus pais, were very happy with him. Os meus pais eram eram sempre felizes com o cachorro, né? Aí o Hugo falou, Oh, yeah, he was so sweet. Ou seja, parece que esse cachorro o quê? Parece que esse cachorro morreu, né? Então eles estão sentindo muita falta desse cachorro. Sweet significa doce, é, é simpático, agradável, tá? Repete comigo, sweet. Sweets. Sweet também significa doce, sweet. tá? Você vai comer um brigadeiro, o brigadeiro é salgado ou doce? Sweets. É, é doce. Sweet. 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 Very good. Uma pessoa que você acha carinhosa, generosa, uma pessoa educada, você pode falar, oh, he's sweet. He's sweet. He is. He's is sweet. Sweets. Muito bem. Então, lembra que a gente falou que he's Ricardo? He's Ricardo. Então eu falei assim: ele é Ricardo. Agora eu quero falar que ele é um cara simpático, gentil. He's sweet. He's sweet. He is. He is sweet. Sweet. Very good. You are sweet, Vandinha. O que eu falei? You uhum. are. O que, que significa you mesmo? Ai, me você. você. Você é uma pessoa simpática. Então eu falei, you are sweet. You are sweet. Muito bem. You are. Quando você fala you are, significa o quê? Você está falando, você é. Okay? You are, você é. Isso. Sweet. Sweet. Doce. Doce. Mas eu estou falando do cachorro agora, né? Aí a Catarina falou assim, sweet? Aí falou assim. Ela, ela brincou, né? porque a sweet é simpático, o cachorrinho é bem, é bem legal. Ela falou: sweet, ela doce? Oh, the ice cream was on the kitchen table. Ou seja, ela disse que o, que o sorvete estava na mesa da cozinha. Ou seja, ela esqueceu o sorvete na mesa da cozinha. Aí todo mundo gritou: let's hurry home. Ou seja, vamos correr para casa. Repete comigo: home. Home. Home é casa. Home. Onde que fica a sua home? Moji das Cruzes. So, my home... My home... Is... Is... In... In... Moji das Cruzes. Moji das Cruzes. My home is in Moji. My home... My home... Is... In... In... Moji das Cruzes. Very good. Minha casa fica em Moji. Very good. É claro que aqui a gente tá trabalhando um, um diálogo, né? Que tá um pouco avançado aqui pra Vandinha, mas já já ela vai chegar nesse ponto. <laughs> mas é isso aí, a gente tá vendo uma estrutura como uma aula de inglês, ela tem que ser dada, tá bom? Para que você que tiver com o seu professor de inglês aí, sabe que tem que passar por todas essas etapas numa aula para você realmente pegar todas as habilidades, OK? Vamos para a próxima tela. OK, para próxima, né? OK. Bom, a gente já fez uma prática aqui de speaking já com a com a Vandinha. Então, Toto was a great dog. Essa que é, o, que é a frase principal. Então vai lá. Toto, Toto é o nome do cachorro, tá? Era um grande cachorro. Como é que eu falo isso? Was. Was. A great. A great dog. Dog. Very good. Vamos lá. Agora chegou o momento da aula, Vandinha. O momento da aula de listening. Então, além da gente praticar a gramática, a gente praticar o vocabulário, a gente praticar a leitura, é muito importante numa aula de inglês você praticar a escuta que é o listening. Porque então, isso pra mim gente... vai ser uma terapia, porque eu, eu tenho dificuldade de escutar. de é? Não ouvir. é. O, na terra eu tenho muita dificuldade. <laughs> então pra mim vai ser uma disciplina muito gostosa. Sim, é uma disciplina assim, porque o mudo, ele só é mudo por quê? Porque ele é surdo. Uhum. Ele, ele, ele não é mudo porque ele ouve, ele não, ele não ouve. Por isso que não sai som. Eu tô observando. Tudo eu... que você ouve, você fala. Sabe que quando a gente era mais criança, a gente era adolescente, se um coleguinha nosso falasse um, um palavrão, qual que é a probabilidade de a gente chegar em casa e falar esse palavrão? 100%. 100%. Por quê? Porque você ouviu, né? Uhum. Então agora a gente vai para as ruas de Nova York. Eu gravei um vídeo lá e agora você vai ver como que tá como que é a interação minha com o pessoal lá de Nova York. Então vamos assistir esse vídeo e praticar o listening. Let's go! Vamos lá! some slangs from brooklyn awesome. language language i mean you know there's different type of terminology or can you give us an example? Uh, I don't know. You know, flee. You know, you want to stay flee. That's Harlem. You want to stay flee? Oh, yeah, Harlem. That's fresh. You know, so that's what does that's, that mean? let stay fresh. Oh, stay fresh. Yeah, so you stay in style and a uh, couple different things. I I want to give you some more terminology. P. I. F. That's paid in full. That's this group. Definitely. Yeah, they're from Brooklyn, um, Queens, Bronx. Okay. I work with my DJ Lazy K. Okay. It's called mm -hmm. I go oh so hard. I go oh so hard. That's the work. That's you here? Yep, that's All my right. brother. He's he's the artist. SK. I'm the music producer. Okay. And, we'll, and we promote our records off the streets. We actually sell them ourselves. And how much do you sell it for? We sell them for 10, 25 Any, any donation is good. Okay. We're not greedy. We just want to get it heard. Sure. We're going to get one from you. Yeah, sure. So give me give me some, something else about the language. Give me something. Um, some other street language that we can use uh, here would, in the show. I would say, you know, OD. OD? Yeah, they say that, you know, that's not too much overdoing over, over it. OG, it's just older gentleman, you know, older guy, old, original gangster, whatever you want to interpret it. But there's a lot of different. It's a, it's a lot, man. It's a lot, right? Yeah, you got to be a part of it to know. You can't just come and accept it in one day. It's just like a language. If I came to you and said, I'm in Brazil and I want to speak Portuguese, do do bang, one time, <laughs> that's not going to help. I have no, to no. learn more than one day, I have to live. Breathe Brazil. I have to eat, sleep, Brazil. Definitely, to definitely. understand just a little bit of the language. So how so, how would you say that? Like, okay, see you next time. What's another way to say uh, see you tomorrow? Bye now. Later. Later. Later, tomorrow. Later. I'll at you. Mean one love. One. Like Bob Marley would say, one love. One love. That love. means bye. Alright. And, and, and it's, a, it's, it's a lot to it. It's not just a little bit. It's really more than you would think. Gotcha. Gotcha. But definitely, you know, thank yeah. you for even inquiring and asking. Alright. You know, want, wanting to know about our culture. It's, definitely. It's definitely something of its own. Hip hop has the strongest voice in the world right now. And that's hands down. Hip hop culture has the strongest voice to be to be heard. Check out the new single, um, Diamonds. Check out the new single I Go Oh So Hard. So SK, PIF stars. My name is Matt Glaze from Brooklyn. Thank you, Matt. Thank you, man. Alright, I'm Leo. What's your name, Leo. Leo. Aí, Vandia, você viu um diálogo aí que eu, eu tava dando ali no ali, Harlem. Que delícia! Já pensou eu falando tudo isso? Você viu? É, -lê -lê. nesse ponto que meus alunos chegam e você vai chegar também, viu? Ô, oh, meu pai! Basta ter foco, força de vontade. O que, que eu tô fazendo nessa, nessas, nessas matérias que eu faço em Nova York, local onde eu moro? Eu fui no bairro, no bairro chamado Harlem, que é um bairro de, de, de negros nos Estados Unidos. E eu, quando fui lá, o pessoal olhava para mim, assim, e tal. Eu comecei a gravar. Isso aqui tava vendendo CD lá na rua. Então a linguagem toda que vocês assistiram aqui agora, você que está um pouco um pouco mais avançado no inglês, com certeza você deve ter entendido muita coisa. Mas aqui também tá me dizendo que gírias que são ditas da comunidade dele. Então, assim, a língua era uma coisa muito rica, porque depende muito de onde você tá. Não é igual que em São Paulo você tem um jeito de falar, não é? Você vai ao Rio de Janeiro é diferente, você vai para o Sul é diferente. Então, nos Estados Unidos também tem muito isso. A linguagem que a gente aprende é uma linguagem muito da, da nossa própria cultura, da nossa casa, né? Então, às vezes a gente usa uma palavra que a pessoa não entende. Não é porque a pessoa não saiba a língua inglesa, que muitas vezes os negros, né, americanos, eles falam e os brancos não entendem a linguagem deles. Então, às vezes, é uma questão mesmo de. Da, da região, tá? Então você que tá aprendendo Cara. inglês em casa, não fique frustrado se o americano não te entender. Isso que eu ia perguntar agora, então muda muito? Muda muito. É, é, você viu, ele me deu aqui umas quatro, cinco, seis palavras que eu nunca, nunca diria Gente. no meu linguajar normal, né? Mas o dele é muito, é muito comum. Então, por isso que eu falo: o listening é muito, muito importante. Você que gosta de Madonna, quando você estiver escutando as músicas da Madonna, pega lá o texto lá e dê uma lidinha, ah, ela tá falando isso aqui pega as palavras que você já vai estar tá começando estudando, para você ir. Sim. Enfim, pode ter certeza que eu vou começar a partir de ontem. Suando frio, tomando muita água, mas vou. Oh, você vai ter orgulho dessa macumbeira aqui. Opa! Oh, não tá. vejo a hora, não vejo. eu quero, ó, eu, além de você, vamos colocar a sua equipe inteira para falar inglês, hein? Não é é Outro momento que é importante na aula, Vandinha, é o momento da pronúncia porque tem palavras que no português a gente fala de uma maneira, mas quando a gente está lendo essa palavra, ela, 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 ela so, tem um som diferente. Vamos lá para essas palavras soltas que eu coloquei aqui. É o silent L, ou seja, o L mudo, ou seja, o L nessas palavras ele não é pronunciado. Vamos lá na nossa primeira palavra. Olha só, você que todas as palavras têm um L, né? Sabe o que elas têm em comum? Que esse L ele não vai ser pronunciado. No português, por exemplo, quando a gente fala a palavra alto não é? Quando você fala alto, você não tá falando L? alto, uh -huh. não é? Agora, se eu tirar esse L de alto, fica ato. Não uh -huh. fica? É mais ou menos o que vai acontecer aqui agora. Então, no inglês, tem palavras, tem letras que são mudas, tá? Então, esse é o caso do número um. Olha lá. Should. Repita. Should. Should. Não é should, né? Eu não preciso pronunciar o L. Então, fica should. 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 Very good. Should. Should significa deveria. Should. Should significa deveria. Número 2 é calm. Calm. Então não é calma, né? Você viu que o L eu tirei, é calm. Come. Calm. Fique calmo. calm, calm, Vandinha. Come. <laughs> Se alguém chegar lá pra você ser atendida, tiver muito nervosa, você vai falar pra essa pessoa assim, calm, calm, <laughs> Come. <Calm. risos> <laughs> Eles vão amar. Eles vão adorar. Aí vão falar, ixi, agora que ela tá incorporada. Agora, eu. agora tá noce. <laughs> agora tá Número 3. Número três. O número 3 é salmão, né, que a gente fala em português, né? Mas em inglês é salmon. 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 Se. Salmon. O Não. primeiro é mais forte, ó. Salmon. Salmon. Very good. Salmon. Very good. É isso aí. Falou Semen. certinho. Salmon. Salmon. Very good, Vandinha. Number four, talk. T? Talk. K. Talk. talk. Isso. Very good. Talk. And number five, half. Have. Very good, Vangia. Então vamos lá. O número 3 é salmão. O número 4 é falar. Talk. Talk. E o número 5, half, significa metade. All right? Repeat. Half. Half. Metade. Half significa metade. Ok? Agora vamos colocar essas palavras no contexto, numa frase. Vamos ver como é que fica. Number one you should arrive early. Ou seja, você deveria chegar cedo. Ok? Number two, please calm down. Calm down. Number three, do you like salmon? Number four, let's talk to her. And number five, cut in half, please. Então é sempre importante quando a gente aprende uma palavra, a gente colocar essa palavra num contexto para ver se a gente realmente está sabendo usar essa palavra. Então você aí em casa também está tendo o quê? Frases prontas com as palavras que a gente praticou aqui a pronúncia. Deu para entender essas palavras? Uh -uh. Mais ou menos? Uh -uh. É muita informação? Muita. <laughs> <O> próximo <laughs> teste é o que vou fazer com ele lá em casa. Lá ah, na chácara. Eu vou lá na sua chácara, então. Vou. Você vai me dar um, um, um banho espiritual lá? Na aula de macumba. Opa! <laughs> vou voltar. Uma macumba boa do bem. <laughs> eu vou voltar bem, então, né? Então, vamos lá, repete comigo então, mais uma vez. Should. Should. Come, come. Come. Semen. Semen. Talk. Talk. Have. Have. The half. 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 Sem o S no final. Half. Half. Aí, very good, very good. Vamos para a próxima tela, vamos ver o que tem na próxima tela. Ah, o English Tips. O English Tips de hoje é bem, é bem tranquilo. Por quê? São phrasal verbs que eu vou passar para vocês de, uma, de um verbo só. Solta para mim, por favor, então, os phrasal verbs. O que acontece no inglês? No inglês tem uma coisa é o seguinte. A gente tem o um verbo, por exemplo, take. Take significa tomar. Tá? Repete comigo, take. Take. Muito bem. Você vai tomar um remédio? Take, take. medicine. Take. M medicine. Medicine. Very good. Take toma medicine. esse remédio. Toma uma aspirina, né? A gente fala assim, toma aspirina. Uh -huh. Em inglês você fala take. Take. An aspirin. An aspirin. Very good. Take an aspirin. Take an aspirin. Agora o que, que acontece, Vandinha? Quando eu coloco uma preposição depois, muda completamente o sentido do verbo. Então, take off já não tem nada a ver com take. É, vai complicar, né? Dá uma. Dá uma uhum. Um, um, um curto-circuito aí. Já tá tempo, né? Então vamos lá, vamos pro primeiro phrasal verb com take off. Então, olha lá, olha só o primeiro exemplo. Take off significa. Vou ver a próxima tela. Quando você tira alguma coisa. Então, tem pessoas que quando você chega na casa delas, elas, pecem, elas pedem o quê? Que você tire o sapato, por exemplo, né? Então, fica assim, ó. Você pede também? Peço. Na minha casa ninguém entra de sapato. Por quê? Porque... Eu acho um desrespeito. É uma questão de espiritual? Espiritual. Ou... Ah, é espiritual? Sim. Energia suja de fora não entra pra dentro. Boa. Todo mundo que entra em casa tira o sapato. Tem que tirar o sapato. Então você vai falar assim agora. Please. Please. Eu vou amar, essa eu quero aprender. Então, vamos vamos lá. lá. Please. Please. Take off your shoes. Hum, me lá. ajuda, Leandro. Take off. Take off. Take off. Take... Take, take off, off, your, your, shoes, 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 shoes significa sapatos. Uhum. Your shoes, seus sapatos. Your shoes, sure. shoes, your shoes, seus sapatos. Seus sapatos. Off, your shoes, off, your, your shoes, shoes. Take off, your shoes, take off, your, your shoe. Very good. Você vai ficar lá na porta de casa. <laughs> Então você vai falar isso agora. Ó. Please, e por favor, tá? Please, take off your shoes. Please, take off your shoes. Take off. Take off shoe. your your shoes. Shoes. Very good. Vamos para a próxima. A próxima também é take off, todas elas são take off. Take off também significa sair rapidamente, né? Às vezes a gente tá numa pressa danada, a gente tem que sair rapidamente. Aqui eu coloquei que o Brian took off after the meeting, ou seja, o Brian vazou, correu, saiu rápido, after the meeting. Ou seja, depois da reunião. Ok? Então você viu que o take off pode ser retirar alguma coisa. E o take off também pode ser sair correndo. Tá? Então você viu que palavras em inglês, você que está estudando na faculdade, está fazendo aí um mestrado, tem que prestar muita atenção nesses phrasal verbs, para na hora de escrever lá você não confundir, hein? Vamos lá, o próximo. Take off também significa o quê? Começar a voar. O avião quando está decolando, ele está taking off. Repeat, taking off. Taking off. Very good. Você está dentro do avião. O, o, o piloto falou: alguém está no telefone com você. Olha, tem que desligar logo. Por quê? Porque o, tele... Porque o avião vai decolar. Então você fala assim: the plane. The plane. Que é o avião, né? The plane. The plane. Will. Will. You. Will. You. U. U. You. I. U. Beim agora. U. U. I. U. I. U. I. Uh, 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 uh. <laughs> então vamos lá. O <laughs> uh, Will. Uh, o Will. E aí? Uh -huh. The plane, will. The plane, you will. Take off. Take off. Soon. Soon. Soon é breve. Soon. Então você tá no telefone, tá dentro do avião e tá querendo falar com. O Ricardo tá querendo falar com você. Você fala assim, amor, baby. Fala, baby. Baby. The plane. The plane. Will. You. Take off. Take off. Soon. Soon. <laughs> Ou seja, o avião vai decolar brevemente. Então você tem que o quê? desligar o telefone, uhum. correto? Hum, adorei isso aí. <laughs> Vamos lá então, para a próxima. Ah, você sabia que aqui no Brasil eu dei aula para algumas celebridades, algumas pessoas conhecidas aqui no Brasil? E ela sempre mandou uma mensagem para gente, uma mensagem para você que é fã dessa pessoa também fazer inglês. Porque eu quero ver todo mundo falando inglês. Essa é a minha missão aqui no Brasil. Eu quero ver todo mundo porque o inglês Sim. ele gera mais empregos, Sim. né? O inglês ele ele vai te trazer mais conexões com o mundo. Sim. Então assim. Essa é a minha missão nessa terra. Porque eu vou te falar, eu já tentei fazer de tudo. Sempre voltei é. dando aula. E dando aula, parece que as coisas abrem pra mim. Não, Leozinho, não tem noção. É o é um mestre. Da... Daqui a pouco a gente vai, a gente vai falar sobre isso. O Vamos ver quem que vai mandar esse recado pra gente. Vamos lá. <laughs> fala, oh, essa é pra você. Você quatro se horas de peça. quatro horas de peça boca. Pois é, Matalha. Ela quer ver o Benzel Washington? Vai ver. <laughs> A gente se vê depois da festa, então. Essa é a Mônica Carvalho, ela que está participando agora da novela Gênesis na Record. Oh, e ela God. foi ter uma aula de inglês comigo em Nova York. Ela queria conhecer o Denzel Washington, que é um ator negro-americano, uhum. ganhou o Oscar, né? E eu falei assim: olha, ele tá, ele tá com uma peça aqui em Nova York. Você quer ir lá e assistir? Só que são 4 horas de peça. Aí você fica falando, o Léo me trouxe para assistir 4 horas de peça. Eu falei, você quer ouvir o Deus do <laughs> Washington? Ele tá ali, né? Então, Mônica Carvalho, obrigado pelo carinho mais uma vez. Ela que é uma, uma grande amiga e, e tá sempre comigo aí. E eu quero você ver, quero, quero te ver aqui, hein, Mônica? Bom, isso aqui é o final da nossa aula. Bom um dia, eu falo assim: thank you for coming. Obrigado por ter vindo. Então você pode falar isso também para os seus clientes lá, né? Você fala, thank you. Thank you. Thank you. For for coming coming. Thank you for coming. Thank you for coming. Coming coming. Very good. Ah. Obrigado por ter vindo. Ah. Uh. Ela conseguiu. Uh. Ela conseguiu. Uh. Passou aqui nas aulas. Uh. Oh, entrei negra, estou saindo branca. <laughs> <laughs> e aí me, me conta um pouquinho como foi essa experiência. Que eu, eu, eu vi que a sua primeira aula que eu tinha preparado, enfim, eu já deixo as aulas preparadas e os convidados eu vou encaixando. Uhum. Mas hoje eu tive que modificar um pouquinho. Mas você conseguiu aprender alguma coisa? Você saiu daqui aprendendo alguma coisa, Vandinho? Sim, é, não só aprender, Leozinho Assim, procura assim. Eu vou com certeza, eu vou mergulhar mais. Eu estou disposta a fazer claro. isso. E a facilidade também que você, pa você passa essa tranquilidade. Então não é aquela coisa técnica que você tem que aprender. Um dos motivos que eu fugia muito das aulas de inglês era isso. É aquela obrigação de você ter que aprender, mas não era é aquela coisa sutil que te deixava te deixasse livre, né? Uhum. Você passa isso, né? Então, assim, acho que com algumas aulas eu vou aprender bastante. Oba, oba. Agora, quando você. Essa do sapato, você vai ter que aprender. Vou ter que, você vai ter... Eu vou mandar pro WhatsApp pra você. Isso, que aí eu vou colocar na porta de casa. Isso, eu vou te mandar umas frases feitas para você ir praticando. Perfeito. Tá, eu, vou vou, amar. eu vou falar também ela em inglês, porque aí você vai ouvir e vai repetindo. Sim. Tá bom? Agora, quando você tá. Eu vou te fazer uma última pergunta antes da gente terminar aqui hoje. Quando você tá dando as suas consultas, se você tem que dar uma notícia ruim pra pessoa, você dá? Não dou, Léo. Não, você, você segura? Eu seguro, moldo de outra forma, um exemplo. Deus me livre, guarde. É, um tio seu vai, tá, vai falecer. Eu vejo isso na minha evidência, Eu não vou te dar esse recado. Eu acho assim que é muito desagradável a partir do momento que você vai para um campo espiritual pedir um auxílio eu acho que você tem que trazer notícias boas. Uhum. Então, eu vou pelas bordas. Olha, tem um tio seu assim, assim, assado. Procura, a partir de hoje, dar mais colo, pro, procurar prestar mais atenção, uhum. é, cuidar um pouco mais da saúde. Tá bom, eu vou para o outro lado. Eu procuro. Isso é um aprendizado mesmo do meu mentor espiritual, de não dar notícia ruim, e sim procurar é, dor, adormecer ela. E o que você puder no campo da espiritualidade, ao invés de passar essa informação Quebrar perante Deus, né? Se puder ter o livre-arbítrio de quebrar essa informação, é melhor do que você passar uma desgraça para uma pessoa. Verdade. É, ocorre muito também assim, ai, Vandinha, vê aí se o meu marido está me traindo. Eu jamais. Mas tem isso, então? Tem muito. Hoje quem me conhece sabe que eu, você não trabalho, você eu não trabalho, eu não fala. trabalho. Isso é um inferno, Léo. É. Já imaginou a desordem que você vai causar naquela família? É uma responsabilidade muito grande. Muito porque se você grande. disser pra essa pessoa, sim, ele tá te traindo. Vai que o Marido aparece lá no outro dia também? E... Não, e a confusão que isso vai confusão, gerar. Confusão, confusão. Então você tá ali, a espiritualidade tá, pra, né, lógico, para retirar o carga, a carga negativa, porém, para auxiliar, né? para ajudar, pra, em termos de família principalmente, unir, não desunir. Então quer dizer que se eu te perguntar se esse podcast vai ser sucesso, se for, se for não, você vai Não, nesse ótima. caso, eu te respondo. <laughs> nesse caso eu te respondo é nesse caso eu te respondo pode ter certeza que vai ser um sucesso maravilhoso Léo e não é só pelo trabalho é pelo teu brilho o amor tudo na vida Léo tem que ter amor no que faz Sim. e você passa essa, essa transmissão de amor você passa essa energia de amar o que faz então o Léo ele não está aqui só por fazer ou para dar sua aula não dá pela vidência, dá para sentir a emoção o carinho o toque mágico que você porque na vida tudo tem que ter o toque mágico e você tem esse toque mágico então tem tudo para crescer agora falando do meu lado vidente né uhum. com certeza você está no momento do do eu o momento de crescer de progredir isso começa agora de agosto a frente uhum. e você pode ter certeza que vem aí muito brilho para a tua vida é o momento e a hora de resgatar as pérolas que foram dadas aos porcos uhum. então você tá no momento maravilhoso da tua vida Thank you for coming, Vandinha. E aí, gente, gostaram da live de hoje? Vejo vocês então na próxima semana. Tchau, pessoal. Obrigado. <laughs> Socorro! Socorro!